A Laura vai ensinar as vogais, cantando uma musiquinha. Vai lá, Laura. Som das Vogais. Então, a letrinha, qual o som dela? Qual o som dela? É o somzinho. Pra finalizar, é a letra que é bem assim, e pra finalizar, é a letra I. É bem assim, um sorriso lindo, pra finalizar, é a letra, é bem assim, Agora a gente vai aprender sobre a letra, porque quem conhece a Laura. Então, a letra U, qual o sozinho dela, é bem assim, pra. E também, eu tenho um negócio pra te mostrar. Quem não conhece, eu sou professor de letras, mostrando as vogais, o solzinho delas, né? Então, tchau, vamos lá, de coração, tchau,